A gente, vamos para mais uma aula aqui. Hoje, nosso tema é corrente, circuitos elétricos simples e paralelos, tá bom? Nossa unidade temática é matéria e energia e vamos para o que interessa. Gente, o que é corrente elétrica? Olha, corrente elétrica é um fluxo ordenado, tá? Tem que ser ordenado em ordem, tá bom? De cargas elétricas, tá bom? Então, esse fluxo ele se move de forma orientada em um condutor elétrico sólido, tá? Ou em uma solução iônica. Ó, oh, solução plena de bateria, iônica. Essa é uma grandeza fundamental em física, pois sem essa corrente elétrica não seria possível, por exemplo, a gente fazer funcionar qualquer aparelho eletro, eletrônico? Então, existem dois tipos basicamente de corrente é, elétrica. A primeira é chamada de corrente alternada. Então, essa corrente alternada era também chamada de CC ou DC do inglês, tá? Que é direct current. Então, possui tensão e corrente unidirecionais. Une uma direção única, tá? Exercendo sua função por meio de um fluxo elétrico, portanto seu circuito, polaridade porque possui polaridade positiva e negativa, tá? Aonde, pessoal? O que é um fluxo elétrico, gente? Ó, vamos fazer uma analogia, uma pequena analogia, uma comparação, tá? É, vamos supor que o fio é o cano de PVC, esse cano que chegam a sua cara de água, tá? E os elétrons são justamente a água. Então, quando você abre a torneira, a água não sobe pela torneira, ela vai ter que descer, tá? Então segue aquele fluxo, a água vai descer aquele fluxo. Então, é como se o cano fosse o fio e os elétrons a água. Então, é um fluxo ordenado de elétrons. Então, os elétrons vai passar por onde, professor? Pelos fios. Tá? Os fios são ótimos condutores que a gente viu na aula passada, tá? Ótimos condutores de energia de corrente elétrica, né? Certo? Então volta aqui na tela. Um exemplo basicamente para isso aí é o quê? Baterias e pilhas. É um exemplo de corrente contínua. Por que é contínua? O nome já diz, contínua. Por quê? Porque ela não se altera, tá? Ela não sofre oscilação. Ela é contínua. Um exemplo bem prático disso aí é a bateria do seu celular. E é, professor? É. Você já viu que quando você coloca seu celular, está usando muito seu celular, o que está acontecendo com a bateria? Ela começa a decair de forma contínua. Tá? Vai diminuindo. Ela não sobe de repente. vai subir, só vai aumentar, e né? também de forma contínua, se você colocar ela para carregar. Tá? Então, os circuitos elétricos são de. Corrente contínua, tá bom? Tem que ser contínua, porque se for alternada, existe alguma... Existe, mas errado. É mas se for alternada, a tendência é de queimar tá, o aparelho. Ok? E tem também aqui a corrente alternada. Essa daí sim, tá bom? Se é a corrente alternada também... A sigla CA ou AC, que vem do inglês Alternate Current, é uma corrente elétrica caracterizada possui intensidade e direção que varia, tá? Periodicamente. Ao contrário da corrente contínua, sendo capaz de ser transportada por longas distâncias. OK? Então, portanto, sendo a mais utilizada em grandes potências. Essa corrente alternada aí, ela vai ser a corrente mais utilizada onde? Professor? Na sua casa. É na sua casa, na indústria que tem a corrente alternada. E por que não posso utilizar na minha casa a corrente contínua, professor? Ó, vou explicar daqui a pouco porque não pode utilizar. Você vai utilizar sim em os aparelhos que vai transformar essa corrente alternada em corrente contínua, tá? Não se preocupe com isso não, a gente vai ver daqui a pouco. Então, a corrente contínua, como eu já diz é um fluxo ordenados de elétrons, tá? É contínuo. Já a corrente alternada, não, ela Troca de posição, ela vai, volta, fica oscilando, ela é sempre assim, oscila, tá? Chamado de corrente alternada, contínua, tá? E alternada, vai oscilando, ok? Então, para um circuito simples, tá? O circuito é, elétrico simples, ele é o quê? É aquele que percorre apenas um caminho, tá bom? E o um exemplo mais comum como eu falei para vocês é de uma bateria. Quem assistiu a aula anterior, quem não assistiu, volta lá para a aula anterior, aula 5, que a gente falou um pouco sobre um circuito elétrico, tá? É, como construir, a gente viu direitinho lá, tá bom? Então, nas baterias são sempre os mesmos elétrons que circulam. Volta aqui para mim. Olha, na corrente contínua, o elétron só tem um caminho. Ele segue o caminho, tá? passa... Por várias barreiras, que a gente vai ver mais na frente que essas barreiras, tá? E volta. Ele não vai, tá? Por caminho diferente, não. Só segue o um fluxo. É só um fluxo. É o um fluxo ordenado de elétricos. elétrons saem, tá? Por um caminho e não volta pelo mesmo caminho. Então, chamado de corrente contínua. É só um, a gente vai ver daqui a pouco, é só um, uma basezinha bem simples que você consegue entender. Se não fosse assim, tá, elas não conseguiam receber energia logo depois de ter fornecido, ou seja, na circulação de uma bateria, tá bom? Então vamos ver um exemplo bem básico aí que vocês têm na sua casa todo final do ano, né, mamãe, papai, vocês, né, adoram enfeitar uma árvore de Natal, né, aquela árvore de Natal. O que vocês colocam lá na árvore de Natal? Um pisca-pisca. Então, o circuito elétrico em série, nesse caso, no árvore natal, ela vai estar tá em uma associação mista. Tá? O que seria associação mista? Vai ter circuito em série e circuito em paralelo, que a gente vai ver mais na frente o que é um circuito em paralelo. Tá? Mas basicamente é isso. Não sei se vocês já viram quando sua mãe coloca aquele pisca-pisca, aí diz assim, mãe, olha, queimou aqui a, a, as luzes da, do pisca-pisca. Às vezes é só uma que está queimada, mas aquele aquele fio que tem vários, tá? Várias lâmpadas ali, pequena, de pisca pisca o que vai acontecer? Simplesmente ela, o circuito não, não, a corrente elétrica não consegue passar, porque se, se uma para, as demais não chega a corrente elétrica, tá bom? A gente vai ver daqui a pouco isso daí, bem mais na frente. Então quando chegar em casa, se você for ver no final do ano, tem que lembrar disso da minha aula, tá? No final do ano, e ver o pisca-pisca lá na ave natal e de repente queimar, não queimou todas aquelas lâmpadas ali não, apenas uma daquelas lei provavelmente queimou, tá? Então, interrompeu a passagem dos elétrons. É feito um cano, lembra? Volta para a analogia do cano. É feito o um cano, o cano simplesmente, ele estoura, Tá? Então, a água não chega na sua casa, por exemplo, na torneira, porque ele quebrou ali. Então, não tem aquele fluxo de elétrons. Beleza? Ok? Então, quais são as vantagens de vocês terem um circuito simples, tá? Em série. Então, a simplicidade da montagem, da ligação, porque existe apenas um percurso para a energia, tá? Seguir. E apenas necessário um Interruptor, Ó, oh, eu posso ligar, professor, eu posso ligar na minha casa todas as lâmpadas em série? Pode. Agora você vai ter um problema. Se uma lâmpada é ali, da sua, for ligar, uma lâmpada da sala, uma na cozinha, outra no banheiro, se uma daquelas lâmpadas ali queimar, certamente não vai acender a lâmpada da sala, da cozinha, do banheiro. Não vai queimar. Não vai acender. Por quê? Porque você, lembra que eu falei? Você interrompeu, no caso, o curso-circuito interrompeu a passagem dos elétrons. Então, não vai chegar. Essa é a vantagem. Você vai ter bem menos trabalho. Ligou todo o ponto lá, sua casa, sem estresse. Porém, é, você vai ter também uma outra desvantagem que não está aqui, que é a baixa luminosidade, se for numa lâmpada, por exemplo. Tá? Vai ser bem, bem mais baixa a intensidade luminosa. Ok? E quais são as desvantagens? É, a varia do receptor, tá? Lembra que eu falei que impede todos os outros receptores de funcionar. Se um queimar a lâmpada, queimar, lembra, não passa. A corrente tem que, ter, tem que ser igual nos, em todos os receptores, tá? Para que funcione. Precisa ser igual. Se não for igual, não tem como funcionar. Se for diferente, não funciona. Tá bom? Então aqui eu tenho um exemplo bem básico aí de um circuito em série. Olha, eu tenho uma primeira aí de cima, tenho duas lâmpadas acesa ligada. Observe aí no fio azul, olha o fio azul aí. Ó. O fio azul, ele sai da tomada, tá? Chega até o soquete, que é esse bocal aí, ó. esse soquete. Esse soquete está sendo alimentado por a corrente elétrica que passa para o outro soquete, olha o fio azul, acompanha o fio azul, tá? Para o segundo soquete lá. Então tem um no início fio azul, tá? Olha aqui, foca aqui em mim. No fio azul ele sai do a tomada, tá? Chega até o soquete, esse soquete aqui tá ligando. A corrente tá chegando até aqui que passa para esse segundo ponto aqui do soquete que vai para o segundo soquete, tá? No segundo alimenta também. O segundo soquete e vem outro fio aqui. É o mesmo fio. Tá? Pode até, eu coloquei azul e, e vermelho só para ilustrar. Mas é o mesmo fio. Tá? Pode ser que vai sair daqui e vai voltar para tomar novamente. Então só tem um caminho. Lembre-se: a corrente, nesse caso em circuito, em série, só tem um caminho. Ele não tem dois caminhos, não. É um caminho só. Ah, tem que seguir, professor. Ou vai ou vai. Os elétrons boquinha, não. Os elétrons vão sair aqui. Vai, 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 vai passando aqui o fluxo, tá? Fluxo vai passando, o tempo todinho. Então tem um circuito, vamos já dizer, circuito, círculo, circuito, fechado. Então, circuito aí, tá bom? Beleza? Vamos para o próximo aqui. E agora eu tenho um circuito elétrico em paralelo. Ele é composto por quê, pessoal? Por duas ou mais cargas. Porém, diferente do circuito em série, todas essas cargas possuem o mesmo ponto em comum. Ou seja, há um ponto de derivação para todas elas, fazendo com que o fluxo de corrente elétrica separe proporcionalmente para cada carga, de acordo com o valor de sua resistência. E aonde é, é que eu vejo aí, professor, um circuito paralelo, ou danado? Na tua casa tem, na tua casa, qualquer canto que você for é utilizado circuito é, paralelo, tá? Para ligar a residência. Legal, professor. Agora estou entendendo. Em série, você já falou. Agora em paralelo, beleza. Então vamos ver aqui as vantagens. Quais são as vantagens? Se um, se uma lâmpada por exemplo, lembra que eu falei do circuito em série? Se eu tenho uma lâmpada ligada na sala, uma na cozinha e uma no banheiro. Vamos supor que a lâmpada do, da sala queimou, então não vai chegar corrente elétrica para acender a lâmpada da cozinha nem do banheiro, porque parou ali. e é insere. Já em paralelo não. Se uma você abrir em casa, né, a lâmpada do banheiro queimou, mano, tá? As outras conseguem acender normalmente. Cada um é independente, tá bom? Essa é a vantagem, é a vantagem que você tem no circuito. É, em paralelo, tá bom? E também a energia elétrica proveniente da fonte é praticamente a mesma, tem um ponto, um ponto em comum que vai distribuir para os demais ramais, tá? Então é um circuito em paralelo. E quais são as desvantagens? As desvantagens são mais complexas, tá? Para poder fazer esse, esse processo. existe mais sistemas de ligação, né? São necessários mais interruptores para controlar os... os Receptores do circuito, então tudo isso tem a ver com o circuito em paralelo. A desvantagem, porém, a desvantagem é bem maior. E é hoje utilizado né, em todo mundo o né, circuito em paralelo. Então eu tenho aqui uma ilustração, aqui que a gente falou agora. Observe que eu tenho um uma tomada, tá? tem o um fio azul, ó. olha o que acontece aqui, ó. ó, eu tenho um ponto de ligação do fio azul, tá Tá entrando aqui e também aqui, segundo soquete, tá bom? E o fio vermelho? Mesma coisa, aqui e aqui, então ele tem o mesmo ponto em comum e são que? Independente, os dois estão sendo alimentados tá? por uma fonte, a tensão é a mesma nos dois Terminais. ou seja, se a lâmpada aqui ela tem uma tensão de 220, vai chegar 220 aqui e 220 ali, tá? Na corrente contínua, não, a corrente ela é contínua, mas só que a tensão ela se divide, tá bom? Se divide. Já no paralelo é diferente. Então, vamos para um experimento aqui para vocês verem com mais é, clareza o que eu estou falando aqui. Vamos lá. Ó Começando aqui com o experimento, tá? Começando aqui com o experimento em circuito elétrico simples. Observe o seguinte, eu tenho aqui ó, o fio que eu falei pra vocês. Foca aqui na, na bancada aqui. É... Isso, tenta focar mais um pouquinho aí pra eles conseguirem ver aí. Vou levantar só um pouquinho para vocês verem aí, tá? Ó. Eu tenho aqui o circuito em série, tá? Eu tenho um único fio que passa por um soquete aqui, ó, é ligado aqui, tá? Segue o caminho e volta passa por segundo soquete e vai embora. Então, a corrente contínua só tem o okay? quê? Um único caminho. Tá bom? Só tem o um caminho. Então, quando eu ligo aqui, tá acontecendo aí ó a corrente está passando tá Ligo os dois ao mesmo tempo porém tem o seguinte lembra que eu falei no cano se eu tirar aqui essa lâmpada aqui olha o que acontece com a onda automaticamente ela se apaga aqui a corrente não passa aí tá professor e se fizer o contrário se for nessa segunda aqui a mesma coisa vai acontecer ela apaga Tá? então você vê que a desvantagem é essa se uma queimar não chega energia na outra não chega a corrente elétrica e aqui chega chegou nas duas então, observe que a intensidade luminosa ela é bem menor tá Vou para aqui agora vamos para um circuito em série aqui ó, eu tenho os pontos em comum nos dois observe que eu tenho um fio que vai ligar esse aqui Soquete e o outro fio está ligando isso aqui. Ó. Então aqui está em paralelo. O mesmo fio aqui está sendo ligado um segundo soquete. E o mesmo fio aqui também, segundo soquete. Então, se eu quisesse colocar outro aqui, ó, Poderia colocar outro soquete aqui com a lâmpada e assim por diante. Essa é a ligação que tem na sua casa. Olha o que acontece aqui. Ó. Observe que a intensidade luminosa é bem maior. Se eu apagar, desatarrachar aqui, a outra continua acesa. Está vendo? Se eu Fizer o contrário aqui, também. Então, esse é o tipo de ligação utilizada onde? Na sua casa. Essa é a vantagem, tá? De ter o um circuito em paralelo, que é adotado até hoje, né? Até hoje, sim, esse é adotado. Beleza, gente? Ok? Foi legal aí ver esse experimento básico? Então, vamos para o slide aqui. E um curto-circuito, professor? O que é um curto-circuito? Basicamente um, um curto-circuito ele se dá através de elevada passagem de corrente elétrica, como uma corrente assim tem uma quantidade de carga de corrente elétrica muito grande, tá? Muito grande. Então essa corrente elétrica ela pode de repente é, ocasionar um circuito elétrico. Então vamos ver o que eu coloquei até uma, um exemplo aí de, de vários Fio, né? Esses fios aí que vocês estão vendo aí na tela aí. Observe esse emaranhado de fio aí. Fios, né? Então, isso aí provavelmente vai ocorrer um curto-circuito aí, porque está um emaranhado terrível aí. Se quem conseguir resolver esse problema aí, eu vou dar o 10 da nota de vocês, tá bom? Então vamos lá. Para você ver aqui é, o que? Como identificar um circuito elétrico, um curto-circuito e como. Só quais são os aparelhos que conseguem assim, amenizar essa situação? Então, ó, é possível identificar se ocorreu um, um curto-circuito né, com base em alguns sinais básicos, tá? Então, o primeiro seria o cheiro de queimado, né, a tomada manchada de preto, uma lâmpada com tempo de vida útil, anormal, tá? Ou seja, queimando rápido demais a queda de energia constante se motivo aparente, tá? Ainda mais se você perceber que foi apenas uma em sua casa, sua residência, tá? Ou é apenas um cômodo e sobrecarga elétrica, né? Ocasionando o desarmamento de disjuntores. O que é disjuntores? Essa partezinha aqui, essa partezinha um preto aí, é um disjuntor, tá? Um disjuntor. Então, é esse disjuntor tem a função de proteger. Se tiver uma, uma, uma sobrecarga na sua rede, ele desmonta, ele desliga, tá? Então, o ideal, infelizmente, na grande maioria das casas, aí vezes só tem um apenas um disjuntor que fica lá no quadro de energia. O ideal é que tenha mais disjuntores, disjuntores na cozinha, disjuntores na sala, disjuntores nos quartos. Por quê? Porque justamente se tiver uma queda muito forte, ele desarma, tá? Protege vocês. É uma forma de vocês se protegerem. E também tem uns fusíveis, não é um fuzil, fusíveis, tá? Esse aparelhozinho aqui, ele tem um filamento de chumbo ou de estanho, tá? Ele sai para quê? Ele, ele para proteger um aparelho elétrico, tá bom? Então ele protege, se rompe, se a corrente for muito forte, ele pega... É, interrompe com que essa corrente passe para seu aparelho e queime. Então é melhor você... É... Gastar um dinheiro para comprar um novo fusível do que você gastar para poder pra comprar um aparelho eletrônico. Né? Então é mais caro, né? Um desses aí mais ou menos está em torno de dois, três reais você consegue comprar um fusível. E um aparelho eletrônico é bem mais caro. Tá bom? Então vamos para uma questão aí para saber se você realmente ficaram ligado no assunto da, da aula de hoje. Se entenderam? Então é o seguinte: A corrente elétrica em um condutor metálico é corrente elétrica. Ela é o que É um fluxo de próton, fluxo de elétron, acúmulo de próton ou acúmulo de elétrons. A gente viu agora, né? Porque até de exemplo da torneira, né? Lembra da torneira? Sua casa? Do cano? Pronto, é o que Responda aí. Muito bem. É um fluxo de elétrons, tá? Ok? Vamos para mais uma? Deu para entender aí? Beleza. para a segunda questão aí. Diz o seguinte, entre os equipamentos abaixo, qual funciona por ação de uma força de origem química? Ação de uma força de origem química. química. Então, tem pilha, bússola, fusíveis ou disjuntores. Isso até você sabe, né? Uma pilha é a resposta certa. Lembra que para acionar um aparelho eletrônico, você tem uma bateria, você tem uma pilha. Tá bom, isso aí é legal. Então, a próxima. Considere o fio elétrico desencapado. Tá, próximo é, de materiais como madeira seca, vidro, cobre e alumínio. Se o fio estiver em contato com um desses materiais, quais deles conduzirá energia elétrica com facilidade, provocando assim um choque elétrico? Tá a quem manipula sem segurança. Então, qual desses daqui é produz um choque elétrico? Tá? Se você for tocar nele, se tiver um fio desencapado, vai encostando nele. Aí eu tenho na letra A. A madeira seca e o vidro, tá? B, eu tenho a madeira seca e o alumínio. C, o vidro e o cobre. E letra D, o cobre e o alumínio. Lembra que a gente falou, quem assistiu a aula anterior, viu que a gente falou um pouco dos condutores, né? Então, os metais são ótimos condutores de quê? De eletricidade. Então, a alternativa correta aí é a letra D. OK? Depois de até aí, gente. Tranquilo, né? Então, quero aqui agradecer por mais uma aula e até a próxima. Tchau.